Nunca de maneira alguma entre nesse lago. O Lago Natron, na Tanzânia, parece calmo, mas ele é capaz de petrificar animais. O segredo está na sua composição química. A água tem um pH tão alto, extremamente alcalino, que queima a pele e os olhos de quem não está adaptado. Muitos animais que caem lá acabam mortos e literalmente mumificados. Isso acontece por causa do carbonato de sódio e outros minerais que escorrem para o lago. Eles deixam os corpos duros como pedra, parecendo estátuas assustadoras. Já encontraram aves, morcegos e até flamingos petrificados por inteiro. Que verdadeiro fato, hein? Gostou desse fato incrível? Então curte e se inscreve no Pílulas de Fatos para mais curiosidades rápidas como essa.